Qué bola. Hola. Y ahí. Oye. Clara, a Maria Marquesa tá morta. É, a notícia tá correndo solta por aí. O que aconteceu? Não era o plano. Porra, eu acho que nunca existiu um plano. Olha, o Anton considera você e a Thalia personas do lugar. Toma cuidado. Tem muita gente contando com você, Dani. Aliás, parece que o Castillo anda tendo problemas com desertores. Pode ser a nossa chance. Talvez role uma rendição. Você tá sonhando, Clara. Opa, não custa nada. Vê se não mexe no banco. Tá na posição perfeita pra mim. Você chegou! Achei que a Rádio Libertar corrigiria tudo, mas tá tudo fodido. Thalia tá fazendo umas loucuras. Eu não durmo há dias. Ai, nada tá certo desde que o Paolo foi embora. Meu fornecedor jura que viu o Paolo no aeroporto. E ele tava com aquele maldito Bembê. Dani, você não pode deixar o Paolo fugir. Ele é a única coisa que pode salvar a Thalia da desgraça, caralho. Eu até tentei falar com o Paolo. Cheguei até o portão do aeroporto e aí já viu. Soldados por toda parte. Me mijei um pouquinho e caí fora. Você sabe que não me dou bem com soldados, Dani. Você precisa trazer o Paolo de volta. Você precisa resolver tudo isso. Talvez seja uma boa ideia ir na encolha, Dani. Tem um monte de soldados lá. Merda. Aí é barra pesada. Esse lugar tá lotado de soldados. Eles deviam estar esperando o Paulo. Melhor desativar aquela câmera. Encontrarão a justiça, a pura da lei e ordem e arenses. Isso.
Paolo, no que foi que você se meteu, hein? Cadê você, Paulo? Preciso achar o Paolo. Preciso de cobertura! A situação tá feia. Paolo, cadê você?
trancadíssima. Pena, o Paulo. Eu gostava do guri. A guerrilheira que eu tava procurando? Queria acreditar que você veio aqui pra ver seu amigão Bembe. Mas nós dois sabemos que você tá atrás do Paulo. Cadê ele? Ele deve estar voando de primeira classe pra Miami nesse momento. Mas você entregou ele. Não, não, não. Essa foi uma das raras surpresas da vida. Tinha soldados me esperando, Rojas. Daí eu fiz um acordo. Então foi aí que você entregou ele. Negociei a minha liberdade e uma graninha. Mas eu não sou desalmado. Eu vou te contar pra onde levaram ele. O Paulo tá num resort em Barial. Se acontecer alguma coisa com ele, você vai se ver comigo. Promessas, promessas. Se eu fosse você, iria correndo, Rojas. O Paulo não tá na melhor das companhias. Tenho que achar outro lugar para decolar. Atenção, piloto. Vocês estão voando em espaço aéreo restrito. Pouse imediatamente. Merda! Cala a boca! Ele foi capturado. Levaram ele pra porra de um resort. Isso vai acabar mal se ninguém ajudar aqueles guerrilheiros. Ele foi capturado. Levaram ele pra porra de um resort. Um resort? Como assim, cara? O Paulo tá bem? O resort é bom? Bicho, eu te aviso quando eu tiver com ele, tá? Preciso de um veículo. Aí, cuida da máquina direito, hein? Graças, graças. Melhor destruir o alarme. Ponto de controle. Olho vivo.
Tomara que o Paulo esteja aqui. Senão eu mato o Bembê. Forças especiais. Conho. Adoro esses celulares. Tão fininhos. A dor faz parte do progresso. Aprendi isso com o Castilho. O Vivir, por exemplo. Não chegaria a lugar nenhum se eu não tivesse criado os campos de baias. Sabe, órfãos como você dão as melhores cobaias. Junto com os pobres, qualquer um à margem da sociedade. 0,5 cc de BG-240. O que você chama de veneno? Essa dose está entrando na sua circulação. São ordens médicas. Eu só preciso telefonar. Saudade de mim, malditos. Carinha, você tá salvo. Tá comigo agora. Ele botou alguma coisa em mim. Ele botou alguma coisa em mim. Agora, porra! Tá bom, tá. A gente se vê lá. Matias, preciso da sua ajuda. Dani, eu não posso falar agora. O Paolo e a Thalia estão a caminho. Foi a porra dele, doutor. Ele me envenenou. Eu preciso tirar isso de mim. Tá, você vai ter que vir pra minha clínica. Pega a estrada do norte. Você vai chegar aqui. Não tem erro, entendeu? Dani? Um carro. Eu preciso de um. A pé não vai dar certo. Anda, Dani. Você precisa chegar até o Matias. Respire fundo e pela ciência, me diga como está se sentindo. Você não é real. O PG-240 já deve ter passado pela barreira hemato-encefálica. Cala a boca. Seus neurônios estão ativos. Vando aleatoriamente enquanto morre. Seu subconsciente está subindo o controle. Cala a porra da boca! Só peço uma coisa. Deixe o seu corpo intacto para que eu possa fazer a autópsia. Porra! Eu tô me fodendo.
pendam pra liberdade e pro castigo. Vocês só gostam de atirar. Rita! Não! Isso não é real! Você não entende? Não era pra gente estar naquele barco, Dani. Você me colocou lá. Tivemos que ir. O Castilho estava reunindo todo mundo. Não, Dani. Eles estavam atrás de você. Eu devia estar com a Clara, mas eu fui pra cidade pra me despedir de você. Como é que eu ia saber? Você tomou meu lugar na liberdade. Você deixou meu corpo apodrecer naquela praia. Devia ter sido você. Desculpa. Você tinha que ser a sortuda, né? Tá feliz? Eles iam matar a gente também. Matias! Matias! Dani, é sua vez. Paolo, segura firme. Eu não devia ter deixado ela, não devia. Foi o maldito do Ben Ben. Entregou a gente. Não pode ser desse jeito assim, não. Era pra gente morrer junto, lembra? Dani, o que você tá fazendo? Dani! Escuta aqui, Dani! Larga a faca! Ai, Deus meu, Dani! Oi de novo, idiota. Como tá, Dalia? Vocês têm sorte de ter o melhor médico de Yara. Cadê o Paolo? Lá fora. Disse ter uma guerra pra planejar. Se você se cortar de novo, eu não vou te remendar mais.